E aí, pessoal do canal, tudo bom? Adriano de novo na área, trazendo pra vocês hoje mais uma unbox. Na verdade, dessa vez é do H-Maston, modelo R8. É um somzinho aí que eu comprei pra colocar na sala da minha casa. Pessoal, tô até no estúdio 2 aqui. Como o estúdio 2 não tem ainda mesa, tô fazendo no tapete da sala, certo? Bem, vamos lá pra ver essa belezinha. Mas antes, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu joinha, compartilhar com os amigos. O unbox dessa maravilha, né? Vamos abrir aqui. Eu achei legal porque ele é uma caixinha de som, tem 40 centímetros e ela é cilíndrica. E o legal é que ela tem uma certa versatilidade. Abrindo logo aqui, a gente já vê um cabo P2, ó. Cabinho P2 para ligar ele. Temos o cabo de carregamento. Carrega através de micro USB, não vem a fonte. Então, se tiver uma fonte velha de celular, aí pode utilizar sem medo. E aqui uma alça. Ele vem com uma alça porque você pode carregar ele, porque ele tem bateria interna. Então, puxando aqui, ele tá com a embalagenzinha aqui, ó. Aqueles saquinhos antistáticos. Olha só. Ele é, como eu falei, ele é cilíndrico, tem cerca de 40 centímetros mais ou menos. Ele tem essa alça aqui que para você pendurar ele, utiliza aqui a alcinha dele, ó. Muito simples, pegou aqui, ó. Engatou, você consegue carregar ele como se fosse uma bolsa a tiracolo. Olha lá, pendura ele sem problema algum. Ele vem com acabamento fosco, na frente o acabamento cinza, telinha cinza. E aqui a gente já tem três botõezinhos, ó. Retroceder música, play, avançar música, e esse aqui que é o M, que é o mode, que a gente utiliza para alternar ele entre rádio FM e Bluetooth. Na verdade, ele tem também a entrada de USB para você colocar um pendrive ou algo do gênero. Já vou mostrar para vocês. Ó, aqui é a partezinha de trás dele, então a gente tem uma entradinha para cartão de memória. A entradinha de carregador, cabo auxiliar e o USB, o botãozinho liga e desliga, certo? No carregador, no auxiliar você vai conectar o P2, cartão de memória, USB. Vamos ligar ele para vocês verem como é que ele é. Ao ligar, olha lá, faz esse somzinho e ele acende as suas caixinhas de som. As caixinhas de som só tem duas regulagens. Essa que é uma transição, né? Um fade, que você vai mudando aleatoriamente a cor. E aí você pode apertar, segurar o botão M, né? Que é o botão mode. Se eu segurar por um tempinho, ele apaga. Vou deixar ligadinho por enquanto, que eu achei bonitinho. Então ele tá no Bluetooth Mode. Primeiro eu vou trocar ele pra FM. Olha lá, FM Mode. Vacinação contra a Covid-19. Ele já tem dia 25 de julho, o som. Se eu segurar o botão de avançar música, ele vai aumentar o volume. É o meio-dia, Praça Doutor Paio na Vila Todos os Santos, em frente ao BS9, Praça Dom Pedro. Segurando o de retroceder música, ele diminui o áudio, né? Diminui o som, diminui o volume. Deu avançar, ele vai mudar de estação de música, lá, estação de rádio. E aí ele vai procurando as estações de forma aleatória. Ou eu seguro um tempo o botão de play. E aí ele vai entrar em modo scanner, onde ele vai escanear, olha lá. Ele vai escanear todas as rádios, procurando as rádios da região. Certo? Agora no modo Bluetooth Mode. A gente aperta de novo o Bluetooth. Ó, o M de novo, ele vai entrar no Bluetooth Mode. Se eu tivesse com as entradas aqui conectadas, ele ia entrar nas outras, USB Mode ou Auxiliar Mode. Ele vai detectando e vai mudando. Vou mostrar pra vocês como conecta ele no Bluetooth. Ó, tô com o celularzinho aqui, ó. É bem simplesinho. Puxei a área de Bluetooth. Procurei ele aqui, ele vai mostrar, aparecer aqui embaixo, ó. R8. Andei parear. Tá pareado, tranquilo. Ah, e a gente coloca, eu vou colocar aqui no YouTube.
vou procurar por música sem direitos autorais pra não dar problema na minha, nesse meu vídeo aqui, né, gente? Só já viu. Opa, obrigado. Vamos achar aqui rapidinho o no copyright sounds. Vamos achar aqui alguma musiquinha aqui, pode ser aqui. 50 melhores. A propagandinha básica. Pulou. Ó, show. Se eu aumentar o volume aqui, ó, ele aumenta na caixinha também. Ó. Diminuiu. Ele controla aqui normalmente e por aqui também, ó. Se eu segurar, ó, ele vai aumentar o volume também ou diminuir. E os botões avançar e retroceder, olha lá, comanda normalmente o vídeo, no caso que eu estou rodando, ou a música. Se eu apertar o play mais uma vez, ó, ele vai dar um pause. Se eu apertar de novo, ele volta a mostrar. Certo, pessoal? Esse era o produto que eu tinha para mostrar para vocês. Vocês conseguem comprar aí na Shopee ou no Mercado Livre, na internet, ou se achar em alguma loja, pode comprar tranquilo, que é um produto bem legal aí para casa de vocês, beleza? Vou ficando por aqui. Se te ajudei aí na sua escolha de compra, deixa o seu joinha, se inscreva no canal, deixe seu comentário. Qualquer dúvida, põe aí no comentário que eu tiro a dúvida para vocês, beleza? Vou ficando por aqui, valeu, falou, fui e até a próxima.